Fala malucos e malucas, começando mais um vídeo aqui no meu canal. Rapaziada, hoje eu vim trazer um vídeo que não é nada fácil, não é nada legal. O vídeo que eu vou trazer é uma coisa aborrecedora, tá ligado? Tá ligado, irmão? Seguinte, rapaziada, a coisa que eu vou trazer aqui hoje, tá ligado, é relacionada ao terror. Mano, é relacionado ao terror. Por que que eu tô falando que é uma coisa relacionada ao terror? Cara, simplesmente a coisa ficou feia pro meu lado, tá ligado? A coisa ficou estranha, a coisa ficou feia pra cacete. Por que, rapaziada? Ó, toda noite, dormindo nessa cama, que é da minha avó, e minha avó dorme nessa. Não repare a bagunça, eu sou meio bagunceiro, tá, galera? Então, eu durmo nessa cama e minha avó nessa. Fala, meu amigo, muita gente aí já sabe que eu fiz um vídeo que eu tô morando em Sete Lagoas. Minha cama de casal tá lá em Carandaí. Eu não trouxe minha cama de casal pra cá, mas ainda eu vou trazer. Eu vou trazer minha cama, tô com saudade da minha cama, mas eu vou trazer minha cama pra cá. O que que rola? Eu tô dormindo de noite e ouvindo barulhos. Vou mostrar pra vocês o barulho que eu tô ouvindo, ó. Só que não é no guarda-roupa, não é na porta, é simplesmente na parede. Ou é nessa parede, ou é aqui atrás dessa cortina, que aqui é uma parede também. Ou é aqui. Ou, de vez em quando, é fundo aqui, ó, galera, ó. Esses fundos é muito cabuloso, tá ligado? O que rola, rapaziada? Eu tenho medo de vez em quando de dormir de noite, porque eu acordei minha avó ontem e falei, mano, o bagulho tá pesado, tem um trem batendo aqui. O trem começou a bater lá no banheiro também, tá ligado? O trem tá ficando louco aqui, mano, o trem tá ficando macabro. Eu acho que tem alguma coisa aqui. Eu acredito assim, ó, quando a pessoa morre numa casa, a alma dela fica lá. Só que aqui nunca ninguém morreu, porque essa casa é dela. Quando construiu, quando entregaram a casa, foi pra ela. Ninguém mais morou aqui. Aliás, morou, invadiram, só que ninguém da família que invadiu morreu, porque foi expulsa. E ninguém nunca morreu aqui nessa casa, mano. Então, tipo, eu acredito que a casa é só mal assombrada quando a pessoa morre nela e o espírito fica naquele lugar. Deu pra entender? Então, tipo, aqui não tem ninguém que morreu aqui. Nunca ninguém morreu nessa casa. Então, por isso que eu tô achando estranho e meio esquisito e meio macabro, tá ligado? Porque não tem cabimento uma parede ficar batendo, tá ligado? Mano, eu não sei, tá ligado? Porque, mano, não sei. A alma da pessoa que morre fica na casa. Igual eu falei pra vocês, ninguém nunca morreu nessa casa, mano. Pra ter tanto estralo. Lembra a primeira casa minha de Carandaí, que eu gravei um vídeo, foi assombrada. A segunda casa que eu morei foi assombrada. Isso aqui, mano, nunca morreu ninguém. Por isso que eu tô achando meio esquisito, né? Eu ainda vou gravar de noite um vídeo no fundo ali. Acho que eu vou, deixar esse vídeo pra segunda-feira. Mas eu tô muito... a minha mente tá pensando o que é que vai acontecer, tá ligado? Porque, se minha mente tá pensando, será o que tá acontecendo? Que a casa tá fazendo um barulho estranho, um barulho que não é pra ter, pra dar, tá ligado? Porque é o barulho, ó. Assim, mano, só que não é no guarda-roupa, não é na porta, é simplesmente nas paredes da casa. Aí fica assim, ó, quer ver, ó? Aqui, ó. Por isso que eu tô falando, o bagulho tá macabro, a coisa tá feia. E você que me acompanha há muito tempo no meu canal, vê meus vídeos de terror, deixa nos comentários o que você acha desse tipo de vídeo, o que você acha que pode ser aqui na minha casa, que acontecendo esse tipo de barulho, esse tipo de coisa. Mano, deixa nos comentários e aproveita e já deixa muito like. Fechou, galera? Então eu vou fazer o seguinte, eu vou encerrando o vídeo. Amanhã eu vou gravar esse vídeo e vou postar na segunda, porque é segunda, terça, quinta e sexta que tem vídeo no canal. E eu vou manter vocês mais atualizados. Eu tenho que gravar um vídeo de noite, igual tá aqui agora, ó. Fechou, galera? Então, mano, um beijo, fique com Deus. Segunda-feira a gente tá de volta. E
Valeu, falou. É nóis, cachorro. E fui.